Finanças para jovens. Conheça os produtos que foram feitos especificamente para adolescentes e jovens adultos, agora no Cashless. Então, as fintechs começaram a anunciar produtos financeiros voltados para adolescentes e jovens adultos, né? Então, agora ter produtos específicos, a gente fala de personalização aqui o tempo todo, a gente falou de fintech, de digitalização da economia aqui recentemente, o pessoal da edição vai colocar o link para vocês. E agora esse movimento tá indo lá para o público mais novinho. E na verdade faz sentido, né? Em uma economia que está cada vez mais digitalizada, em busca do menor uso do dinheiro físico, essa introdução aos meios eletrônicos e digitais de pagamento acontecer cada vez mais cedo, né? Vai se tornando cada vez mais importante. Na verdade, as instituições elas estão começando também a entender não só que o público precisa de soluções próprias, né, para a etapa da vida, a galera que está na escola, no ensino médio, né, no início da faculdade, entrando no mercado de trabalho, mas também eles estão começando a lançar esses produtos porque eles estão entendendo que é tem potencial estratégico, né, você poder pegar, fidelizar a pessoa desde cedo, né, o pai tem conta na sua instituição, aí faz pro filho, aí o filho já fica. Então o movimento está crescendo e é um tipo de solução legal, na verdade. Acho que um exemplo que surgiu lá nos Estados Unidos, já deve ter no mundo todo, mas que virou notícia, assim, no caso lá dos Estados Unidos, é o surgimento de contas para os adolescentes fazerem transferência e pagamento atrelada à do responsável. Então, na verdade, é uma conta separada, o jovenzinho ali, o adolescente, tem um saldo separado, ele tem um aplicativo dele para fazer as operações, mas isso está atrelado à conta dos pais, dos responsáveis, né? Que podem selecionar limite, eles que controlam o que pode ou não fazer, mas tá separado ali para o adolescente conseguir movimentar o próprio dinheiro dele, né? Uma coisa meio mesada digital, digamos assim. E a ideia, na verdade, também é facilitar a educação financeira desse adolescente, né? Uma ideia de que tem um controle melhor ali das transações do que no modelo tradicional de colocar ali o dinheiro no porquinho. Então, na verdade, está sendo essa solução, esse tipo de produto que, você aí que tá assistindo, tem um filho adolescente, putz, tem que dar dinheiro, tem que dar o meu cartão pro meu filho usar. Na verdade, esse tipo de perfil de solução tá começando a aparecer num movimento maior, né, de sistema financeiro que a gente vem falando aqui há muito tempo, de personalização, então personalização por vários tipos de recorte, agora tá tendo esse tipo de personalização pro jovem, dali desde adolescente, 15 anos, aí até pra galera ali já de 25 que tá se formando, entrando no mercado de trabalho. E é um movimento também que faz sentido considerando a própria demanda desse adolescente, desse jovem adulto de hoje, da própria vida financeira, né? Acho que um produto que chamou atenção, uma empresa que chamou atenção com esse tipo de produto foi a Venmo, lá nos Estados Unidos. E aí, na ocasião de lançar um produto deles, eles chegaram a falar, né, de uma pesquisa que 86% da geração Z lá dos Estados Unidos já foca ou quer focar a jornada financeira deles, de finanças pessoal, em aplicativo. A chance de você conseguir promover essa introdução do jovem na vida financeira, dele se interessar pelo tema via alguma coisa digital, é maior, né? Então a galera ali dos 15 aos 25 anos não quer mais essa versão física, não quer ir na agência, não quer guardar o dinheirinho na carteira. Então tá crescendo, tá chamando muita atenção. Tá sendo visto também como um ganha-ganha, né? O adolescente ganha o que ele quer, porque vai ter uma versão digital de produto, o pai ganha o que ele quer que o filho tenha ali um mínimo de controle sobre o próprio dinheiro, sobre o dinheiro dele, no caso, quando é adolescente. E para as instituições, tá sendo visto como esse potencial de aumentar a base de cliente, né? Então, trazer os filhos dos clientes já existentes e aumentar a chance deles ficarem, né? Quando eles entrarem na força de trabalho, tiverem renda própria, mas também atrair novos clientes que são pais e buscam opções para os próprios filhos, né? Então, minha instituição não tem, vou abrir nessa aqui que tem, que eu posso dar um cartão ou uma conta para o meu filho adolescente. Então, esse é um movimento de personalização recente que está acontecendo. Pode ser uma solução, eventualmente, que apareça aqui no Brasil e que o pessoal que está vendo consiga usar. Tem muita coisa para ver por aí. Olhando aqui para o Brasil, é engraçado porque essa solução está começando a chamar a atenção, né? É isso que você está falando de uma maneira mais macro, né? O que está acontecendo no mundo. A América Latina está acontecendo também, né? Tem
algumas pesquisas que entrevistaram pessoas que estão dentro daquele grupo de 18 a 35 anos, dá para excluir talvez os adolescentes, mas aí dos jovens, né? Grande parte delas está utilizando bancos digitais, a ideia do neobancos, né? Então, aliás, o Brasil é até o dobro do que é o primeiro colocado e é o dobro do segundo colocado, que é a Argentina. Mas tem alguns dados bem assim, peculiares, né? Que dá para entender um pouco como é que está funcionando essa inserção do jovem no sistema financeiro digital. Primeiro que o tipo de produto é um produto que não necessariamente é tão inovador assim, porque o pesado, né, os serviços mais usados são pagamentos de contas, né, e pagamentos em geral, serviços de aplicativos, né, bancários e tal. Então não tem muita novidade em relação aos produtos que já estão aí de prateleira, né, no mercado financeiro de uma forma geral. Isso no macro, né? Mas como tem uma preocupação de educação financeira voltada para jovens, tem até agora a Global Money Week, né, da OCDE, que é uma campanha global, né, focada para você promover a educação financeira para crianças e jovens, você já começa a ver algum desenvolvimento para produtos focados para o público infanto-juvenil, vai. Muito mais focado talvez para os 18 anos para cima do que para o infanto mesmo. Mas você já começa a ver. Então, primeiro, tem a lógica que você já falou, né? De você ter algum controle sobre o que os seus filhos estão gastando. A ideia de você ter conta kids, né? Que você começar a planejar e investir no futuro, né? Com os produtos mais tradicionais, né? Tem investimento, mas também tem o cartão de débito. Mas você vê um foco muito grande de ensinamento de educação financeira. Todos essas fintechs, né? Esses bancos digitais que são focados em produtos para adolescentes, para jovens, eles têm uma pegada de educação financeira. Alguns com funcionalidades que reproduzem aquilo que a gente faz tradicionalmente, como, por exemplo, um cartão mesada, né, vai? É um cartão de débito, né, com algum pré-pagamento ali estabelecido que você deposita todo mês. E você tem também um tipo de perfil de solução que também é focado em jovens, mas uma lógica de você ter soluções financeiras, provavelmente crédito, para você viabilizar acesso para pessoas que querem estudar. O bloco mais geral são produtos bem de prateleira, bem assim desenvolvidos, e você vê em praticamente todas as instituições financeiras, mas já tem um pedacinho que está indo para produtos focados mesmo no jovem, focados mesmo no adolescente, para você conseguir incluir esse adolescente, esse jovem que já está mais focado no ambiente digital e que não trabalha tanto com cash. E a gente vai acompanhar esse movimento como a gente faz com os outros, e aí vocês já sabem, é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Clica. Valeu, gente.